Que Faz a fila aí. Tirou sai, tá, gente? Gente, tirou sai, hein? Aqui. É a melhor cantora do Brasil! E a Anitta tá com muito dinheiro, né? Eu vou fazer meu dinheirinho aqui na IFAM, entendeu? E ó, já tô logo avisando, o link tá lá na bio pra vocês.